moçada, beleza? Fala aí, realezeiras e realezeiras do meu Brasil, tudo bom com vocês? Aqui quem fala é o Léo e você tá aqui no meu e no seu blog Ralé. E hoje é dia 21 de setembro de 2016, quarta-feira, e tá no ar mais uma edição do seu folhetim diário de notícias, o Ralé News. Bom, galera, a gente vai começar o Ralé News de hoje com uma notícia que tá tomando a internet e que tá dividindo muitas pessoas, dividindo no sentido de opinar mesmo. E uma coisa que eu digo para vocês é como é que as opiniões podem mudar e que tome muito cuidado com o que você fala ou posta, porque depois isso no futuro pode se voltar contra você. Foi anunciado que o Zangado vai ser um dos dubladores de personagem do Gears of War 4, galera. E sim, exatamente, ele vai fazer a dublagem em português de um desses personagens. E essa notícia, uma dessas notícias, né, porque saiu um monte de veículos de comunicação, tá lá no Tecmundo. Pra quem não sabe, o Zangado é um youtuber, muita gente, né, obrigado a saber quem que é o Zangado, é um youtuber muito famoso, né, na rede. Enfim, e a notícia é a seguinte: notícias quentíssimas para os fãs de games nacionais. O youtuber Zangado, com mais de 6 milhões de seguidores em seu canal no YouTube, fará sua primeira aparição como dublador no shooter Gears of War 4, publicado pela Microsoft Studios para o Xbox One e Windows 10. Essa será a primeira vez que o youtuber brasileiro aparece em um grande jogo. As gravações foram realizadas em São Paulo, em um estúdio especializado em dublagem de jogos. A voz de Zangado aparece tanto no multiplayer quanto no modo história, e os fãs poderão descobrir quem ele interpretará enquanto jogam. Após o lançamento, que acontece no dia 11 de outubro. Galera, é o seguinte. Primeiro eu quero saber o que vocês acham do fato do Zangado estar dublando aí uma das vozes no Gears of War 4. E o que eu falei com vocês, cuidado com o que você fala, que isso acaba se virando contra você. A gente viu o caso há pouco tempo aí do Biel, né? O cantor Biel. E ele falou, ele desceu além, cara. Beleza, que o cara era adolescente. É por isso que formação você vai aprendendo desde cedo em casa, questão de educação e meio que, de certa forma, galera, medir as palavras. O Biel criticou algumas pessoas no Twitter dele. E anos depois, essas pessoas, incluindo Fátima Bernardes, Faustão, e anos depois, acabou indo no programa deles. E aí, o que aconteceu? A mídia já estava meio que de pé atrás com o cara, porque ele tinha rolado aquela treta lá com aquela repórter que ele tinha meio que assediado. Enfim, não sou eu que vou julgar isso daí, é a justiça. Mas tinha rolado isso daí e a galera querendo derrubar a carreira dele mesmo tirou um monte de print dessas conversas, cara, ou seja, ferraram o cara. E na questão do Zangado que a gente tá falando agora, ele, há tempos atrás, ele criticou alguns dubladores brasileiros e virou e falou assim, da seguinte forma: cara, deixa pra quem entende, né? Mais ou menos isso, deixa pra quem entende. No Brasil existem excelentes dubladores profissionais, pra que vai chamar esse pessoal? Tipo assim, e isso muito, eu tô pegando leve, tem um monte de gente descendo a lenha no cara aí. Mas enfim, eu acho que existe trabalho pra todo mundo. Se a empresa responsável pelo jogo achou que o cara é capaz de fazer isso, cabe a ele julgar, não cabe a gente. Imagina você aí, que falou uma merda um tempo atrás, e aí se coloca na mesma situação do Zangado, por exemplo. E você falou alguma merda lá e agora você vai ter que dublar esse jogo aí, vai ter que ser um dos dubladores. Galera, todo mundo merece uma segunda chance. Eu não sou tão radical quanto a maioria das pessoas, mas enfim, é só pra realmente dizer que você tem que tomar cuidado com o que você fala, né, galera? Isso aí faz parte, né? Enfim, deixa sua opinião que eu quero saber o que você achou dessa notícia. A próxima notícia é que a DICE revelou, cara, um dossiê com todos os mapas e modos confirmados no nosso aguardadíssimo Battlefield 1. Cara, eu não vejo a hora de jogar esse jogo direito, cara. A galera que acompanhou a beta comigo, as lives, sabe assim que eu tô realmente esperando muito. E a matéria até lá no site da Tecmundo também diz o seguinte: enquanto Battlefield 1 não chega, a DICE e a EA estão aproveitando o hype em torno do jogo para fomentar ainda mais a ansiedade dos jogadores.
Agora, enfim, as empresas soltaram praticamente tudo o que queríamos saber sobre o jogo. Mapas e modos confirmados. E há muitas novidades no meio desse bolo. O FPS, inspirado na Primeira Guerra Mundial, teve a participação de nada menos que 13,2 milhões de jogadores na fase beta, com feedbacks que foram, em sua maior parte, positivos, superando inclusive Star Wars Battlefront, um recordista de 9 milhões de players na fase de testes. Em um ato de generosidade, a DICE não apenas divulgou 4 mapas novinhos em seu Twitter, como também forneceu um dossiê completo dos outros locais e das modalidades confirmadas. Senhoras e senhores, o Day One de Battlefield 1 vai estar pra lá de digno. E os 9 mapas são os seguintes, né? Barum Blitz, inspirado em uma das últimas ofensivas na guerra em Meuse River em 1918. Argonne Forest, mapa focado em infantarias de fronte com muitos bunkers e ninhos de metralhadoras. Amiens, cidade francesa com foco mais urbano. Canal de Suez, mapa baseado no famoso canal com defesas em dunas de areias. Fall Fortress, mapa ambientado no massivo castelo de Ottomã. The Saint Quentin Scar, local ambientado numa cidadezinha ao norte da França. Monte Grappa, mapa que se passa nos Alpes venezianos. Empire's Edge, batalhas navais e um beira-mar mediterrâneo aguardam os jogadores aqui. Deserto do Sinai, trata-se do maior mapa no game, aquele de deserto que a gente jogou na beta. Giant's Shadow é o 10º mapa previsto para dezembro, no qual os jogadores são transportados à Batalha de Celle ao final de 1918. E os modos disponíveis são, acho que a maioria deles vocês já conhecem, que é o Rush, o outro é o Team Deathmatch, o outro é o Domination, Conquest, Operations e War Pigeons. Os 4 primeiros já são velhos conhecidos da franquia, e o Operations colocará times batalhando em uma série de mapas. War Pigeons, por sua vez, se inspira no uso de animais, incluindo cavalos e cachorros, que foram cruciais no período da Primeira Guerra Mundial. Da hora, né? Muito legal a DICE já colocar isso aí à disposição pra gente já dar uma olhada e pra galera ir se animando cada vez mais com esse que pra mim promete ser um dos jogos do ano, cara, né? Junto com FIFA 17 e Forza Horizon 3. Que me fizeram mudar completamente o conceito de jogar futebol e de corridas, né? De carros. Cara, tá simplesmente, jogos tão sensacionais. E a última notícia que tá lá no site queridíssimo Windows Club, que é parceiro aqui do canal, né? De tanto que eu falo dele. E é a notícia que leva o título do vídeo de hoje do Halé News. E é a seguinte: emulador NESBOX para Xbox One vai receber grandes novidades. Galera, antes de começar a ler essa matéria, muita gente tem me mandado perguntas no YouTube a respeito do NESBOX. Ah, tá dando falha aqui, Léo, tá dando erro aqui, tá fazendo... Galera, eu fiz exatamente como era. Inclusive, os próprios erros que muita gente estão relatando, eu passei por eles e trouxe um vídeo completamente destrinchado pra vocês mexerem. Quer tirar uma dúvida mais a fundo? Galera, é muita gente que eu tenho pra responder. No canal já são, graças a Deus, quase 25 mil. Na live eu perdi a conta, cara, de quantas pessoas têm me seguindo. E fora as mensagens, várias, centenas delas diariamente. Então, às vezes, se você não consegue ser respondido, vai tentando aí que uma hora eu te respondo. Outra coisa, pra você que quiser falar diretamente comigo, meu Snapchat tá aberto por enquanto, galera. Me procurem lá e me mandem mensagem que é mais fácil eu responder vocês também por lá. Beleza? Vamos dar continuidade, né, Léo? A notícia. Muitos usuários estão revivendo os velhos tempos com o emulador de jogos retrô NESBOX para Xbox One. Tá sensacional mesmo, parabéns. Ele utiliza o navegador Microsoft Edge para realizar esta proeza, pois a Microsoft não permitiu que esse tipo de aplicativo chegasse ao videogame através da sua loja. Coisa que eu achei um erro, né? Mas vai entender. NESBOX permite rodar os jogos do NES, SNES, Mega Drive e Game Boy Color Advanced em nosso Xbox One via navegador.
O desenvolvedor está focado e muito feliz com a quantidade de usuários que estão curtindo seu trabalho. Inclusive, já recebeu diversas doações. Ele também disse que dentro de alguns dias o Nesbox receberá. Aí tá as atualizações que serão importantes pro Nesbox, galera, e para resolver a maioria dos problemas. Nova interface mais bonita e amigável. Capacidade de salvar e carregar os jogos, graças a Deus, né? Porque muita gente tá reclamando que não tá conseguindo salvar os jogos. Então, vocês estão sendo respondidos aí. Resolver problemas com ROMs de Game Boy que não estão funcionando, vai ser resolvido também. E por último, suportar dois controles para que dois jogadores possam jogar juntos. Galera, é só aguardar. Como eu falei para vocês, o emulador estava em desenvolvimento aí, pessoal. Então tem que ter paciência mesmo. Só o fato de ter chegado no nosso Xbox One já tá, ó, mel na chupeta. Então tem que agradecer o cara mesmo e a galera que puder ajudar aí no financiamento do Nesbox também. Dê uma moral, porque a pessoa merece mesmo, né? Na toa que tá trazendo tanta coisa bacana pra gente, então merece ser recompensado. Espero que vocês tenham curtido essas notícias do Halé News de hoje. Queria agradecer e dar um abraço no coração de cada um de vocês que estão fazendo o Halé News crescer absurdamente. Já estamos chegando, cara, 25 mil em menos de uma semana, isso me deixou muito feliz. Lembrando que ajuda a divulgar o canal do Blog Halé. Viu um vídeo aí novo? Primeiro, ative as notificações, clica no sininho lá no seu celular e clica nas notificações aí através do seu navegador, que é muito facinho, né, para você fazer isso. Outra coisa, quer ajudar a divulgar? Deixa o like favorito sempre, copia o link e cola no seu Facebook, mais pessoas vão chegar no canal, sem contar que você ajuda um amigo, por exemplo, que tá com dúvida aí, galera. Lembrando para você que não me segue nas redes sociais, Twitter, Facebook, Snapchat e agora eu tô lá no Instagram também, todos eles Blog Halé. Por que me seguir nas redes sociais? Para vocês não perderem nenhuma novidade nem quando sai vídeo. Beleza? Então é isso, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você não é inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o like favorito, tamo junto e misturado e fui! Valeu, moçada!